A sua Ford Ranger está equipada com controle automático de descidas, um sistema que funciona em conjunto com o controle de estabilidade, desacelerando automaticamente a picape para manter a velocidade programada em declives acentuados, mesmo em superfícies escorregadias. Para ativar o controle automático de descidas, basta segurar por um segundo o botão no console central ao se aproximar de um declive. Quando ativado, uma luz indicativa no painel se acenderá. Os botões no volante permitem controlar a velocidade de descida. Com a picape em movimento, pressione o botão mais ou menos para ajustar a velocidade desejada. Cada vez que os botões são pressionados, a velocidade é alterada em 1 km por hora para mais ou para menos. Você também pode manter o botão mais ou menos pressionado até atingir a velocidade desejada. Para a utilização do controle automático de descidas, a Ranger deverá estar engatada. Toda a operação é controlada automaticamente pelos sistemas da Ranger e o motorista não precisará acionar nem os freios, nem o acelerador, a não ser que deseje. A Ranger utilizará a força do motor para controlar a velocidade desejada na descida ou, se necessário, o sistema acionará ativamente os freios. Outro ponto importante, o motorista pode acionar o acelerador ou o pedal do freio durante o processo de uso do controle automático de descidas. No entanto, o sistema permanecerá ativo em velocidades inferiores a 35 km por hora. Se o motorista acelerar a picape em velocidade esquecida aos 60 km por hora, o controle será desligado automaticamente. Ou para desligá-lo, pressione o botão no console central. O sistema também funciona quando a picape está descendo uma ladeira em marcha.